Ela vai sim, já tá indo. Ela tá indo embora com Deus. A cabeça dela na frente, ela tá saindo lá na frente. Olha lá a cabeça dela, botou a cabeça dela na frente, ó. Ela não tem força pra ir embora. Ela não tem força pra ir embora, mas será? Olha o rabo dela, fica lá. Não fala muito, fica quieto. Ela tá saindo sim. Ela parou, entendeu? Depois você sabe pescar sozinho, hein? Se ela pegar, eu mato, hein? Se ela pegar, é um finado. É mesmo. Já tô me cansei, né? Muito curioso, né? Quem que achou? Será que o pessoal tá dando banho aí? Deixa eu ver, papai. Pois é, não quero ver, não quero nada, só se vê o rolo que tá ali, não imagina. É... Aí o Paraná vem ver. E ela nem engoliu a capivarinha, que ela é pequena, né? Ah, tava com 50 quilos, né? Tranquilo. Se eles der 50 quilos, a gente pega quanto? Ela vomitou com aquela boquinha dela. Ela vomitou pra poder ir embora. Ela regurgitou. Ela regurgitou, é? Ela volta aí. Ela volta e pega de novo? Ah, agora. Essa sucuri.